É vlog que teremos, é vlog que teremos. Bom dia! Hoje é mais um dia, que alegria! É, eu acabei de sair do banho e aí eu ia aproveitar para mostrar um pouquinho dessa rotina que eu não mostro, né? E às vezes é bom. Geralmente, quando a gente sai do banho, a sua pele tá, se você tomar banho quente assim, sua pele perde muita aguinha ali do rostinho. Então é bom você tonificar e hidratar. Então eu tonifico geralmente o meu rosto com esse produto aqui da Salve. Ele é um tônico renovador. Então ele tem alguns ácidos. Então você não pode usar isso todos os dias. E aí geralmente eu vou com o próprio hidratante deles, que também é da Salve. Ele é bem levinho e absorve bem rápido. O que acontece? Isso é do Brasil e tá acabando. Então, eu não vou conseguir comprar eles aqui e eu só vou conseguir comprar no final do ano que eu vou conseguir pro Brasil. Eu espero. Então, esses dias eu tava fazendo uma faxina nas minhas makes e eu reencontrei esse produto da Bepantol, que é o Bepantol Derma. Ele é um hidratante de toque seco e ele é meio transparentinho assim, sabe? Então, eu tô testando ele de volta. Tô vendo se ele não me retrai, não me traz nenhuma alergia e tudo mais. Então é isso. Saiu do banho, tonifica o rosto, porque ele vai aparentemente segurar a água que tem no seu rosto depois que você sai desse banho. Engraçado, né? Mas eu já ouvi isso em algum lugar. E aí depois você hidrata, e depois da hidratação você vem com protetor solar e não esquece de passar um pouquinho assim no rosto. Na verdade, o protetor solar a gente deveria passar no, né, corpo todo. Correto seria você passar o protetor solar e reaplicá-lo durante o dia. Quem faz isso? Eu não consigo, mas tem gente que faz. Pra você que tem toma banho muito quente, eu não tomo banho muito quente na parte do rosto, sabe? Eu tomo banho do quente para baixo. Acontece que eu tenho muita dermatite e a minha dermatite é mais causada por estresse do que por banho quente, sabe? Então, pras caspas, eu posso fazer um vídeo inteiro sobre isso. Eu uso esse produto aqui. Eu uso esse produto da Vichy, se chama Dercos Anti-Dandruff, anti-caspa, da opção Sensitive. Porque a minha caspa, ela não é uma crosta. Então, tem dois tipos de caspa: aquela que é farinha, que você. Tem uma farinha que é a minha, então qualquer coisa que eu faço assim ela cai. E tem a caspa, aquela que junta e gruda. Geralmente isso é pra quem tem o couro cabeludo muito oleoso, eu acho, tá? Posso estar enganando. Que gruda é um outro tipo de shampoo, ele é amarelado dessa linha. E esse é transparentinho, então ele vai fazer uma limpeza profunda para remover aquela pele que tá saindo e se soltando. Só que esse tipo de produto você não pode usar todos os dias, porque senão ele remove muita muita pele e causa muita renovação, que também causa muita saída de pele do seu rosto. Então eu tô tratando um dia com aquele, um dia com Head & Shoulders, esse normal aqui mesmo, e tá dando bem certo, sabe? Não é que diminuiu a caspa, mas ela tá bem controlada do meu couro cabeçudo. E além da caspa, eu tenho na barba. Então, minha dermatite ela cobre aqui às vezes e aqui. E aqui na sobrancelha. Então, pra isso, existe no Brasil um produto que eu não vou lembrar agora. Uma pomadinha que é cara. E essa é meio que fosse uma genérica dessa pomada. Se chama Dermatopic. É uma pomada que eu uso só quando eu tô muito atacado. E aí ela é assim, transparente. Ela é como se fosse uma vaselina. E aí ela ajuda bem nisso, sabe? Aí eu passo bem pouquinho atualmente. Quando eu tô muito atacado, eu passo mais. Tipo, aqui no queixo me dá, aqui em volta da barba. Então é uma coisa que me incomoda horrores. Tá? Então, vamos fazer um combinado aqui. Você não tem hábito de hidratar seu rosto nem nada. Saiu do banho. Pega aqueles seus 5 minutos, tá? Que ó, isso aqui dura 5 minutos. Tonifica o seu rosto com um tônico que você pode encontrar. Aí no Brasil tem Nivea, que são bons. Depois, não fica passando água micelar, porque às vezes essa água micelar não confio muito.
Então, primeiro tonifica o rosto, depois hidrata e por cima passa um protetor solar. No Brasil eu gosto desse da La Roche-Posay, que é esse laranjadinho assim. Porque geralmente no Brasil a gente tem. A maioria das pessoas tem pele mais oleosas pelo clima, né? Mas, enfim, pessoas são pessoas. E aí, passa um protetor solar, fica bonitinho. E vamos cuidar dessa pele, porque ela é bom, né? É a coisa que se apresenta geralmente. E aí no mercado eu comprei esses perfuminhos já faz um mês já. Assim, ó. Ele teve uma semana. Aqui na Polônia é normal a gente ter semanas de países. Então teve semana da França. E aí eu comprei esses aqui. Se chama Les Petites Plâtrites. Sei lá, foi R$ 14. Não duram muito. Então por isso que eu tomo um banho. E eu gosto desse cheirinho assim mais docinho. Eu sempre gostei de perfume mais feminino por conta de que eu fico feliz com. Eu fico feliz com o cheiro. Então é isso. É, hoje é um novo dia, né? Ai, deixei a geladeira aberta. Oh, Deus. Oh, Deus! Galera, tá tudo bem aí? Deixei a geladeira aberta, espero que não tenha estragado nada. Hoje é nosso terceiro dia e último, não do detox, porque o detox, minha filha, vai levar um tempo. Mas ele é o terceiro dia da sequência do detox. Então hoje a gente vai comer algumas coisas. Vamos ter brócolis em duas refeições. Então eu vou preparar tudo aqui para não ficar gravando. E aí eu já trago meio que pronto, porque eu fiquei pensando ontem à noite que isso cansa, né? Gravar vlog cansa as repetições. Repetir é chato. Então é isso. Vou trazer meio que pronto já. Beleza? Uma coisa. Alô? Uma coisa que eu queria comentar antes de eu começar a cortar tudo isso. Ontem, pra eu dormir, eu fui dormir, sei lá, eu fui às 10h30, 11 horas pra cama. Não, foi umas 11h30 pra cama. E eu falei, ah, vou dormir. Né? Normal. E aí, eu comecei a fazer um xixi, e foi um xixi eterno, que eu ia pro banheiro fazer um xixi, e tinha, sabe, xixi, fazer um xixi, acabou. Aí depois eu voltava pra cama pra deitar, fazer outro xixi, aí voltava pro banheiro, xixi. Minha mãe me ligou, eu tava com vontade de fazer xixi, ajudei ela no que ela precisava, fui fazer xixi. Voltei pra cama. E eu tava com vontade de novo. Eu não sei. Claro, o corpo vai começar a mudar, como eu já falei. Mas eu acho que tava, sabe, todo líquido. O líquido desceu assim. E eu acordei. E eu fiquei assim, sabe quando você faz o xixi? Você fica. Eu faço xixi sentado, né? Normalizem o xixi sentado, pelo amor de Larissa. E aí. Meu Deus, eu fiquei assim. Sentado, fazendo xixi, só vendo o mundo passar. Porque realmente. Eu acho que tá liberando umas coisas, então era um ponto que eu queria trazer pra vocês, tá? É bem pessoal, mas é xixi, gente. Todo mundo faz xixi. Vamos normalizar o xixi, tá? Então, eu tinha esses potinhos aqui. Eu vou preparar todos já pra deixar certinho. Eu não tenho sete, mas dá pra fazer. Então. Tô falando errado, ó. A cúrcuma, então, é uma colher de chá. Eu fui medir essa colher de chá que eu tenho aqui. E ela é bem parecida com a colher de chá normalzinha mesmo. Então, eu acho que é ok pra ser uma colher de chá. Vou ter que comprar hoje canela. Um, dois, três, quatro, cinco, seis potinhos. Então, vai já dar pra até o final. Eu só pego um potinho agora, ó. Eu só pego um potinho e jogo lá. Então, pra hoje, eu coloquei aqui num potinho de. Eu quero tirar uma foto bonitinha hoje. Então, ó, esses são os ingredientes que eu vou usar hoje para fazer o nosso juice. Como é mais ou menos um dia de trabalho? Eu trabalho com essas três telas aqui. Então, tá uma bagunça,
Não vou falar. Esse fundo, eu coloco uma luzinha, ó. Vamos ligar pra vocês verem. Vocês já viram em um vídeo, ó. 2, 3 e... E aí eu consigo mudar pra trazer um arzinho diferente pro trabalho. Olha que amarelo bonito. Tá. Aí, o que que eu faço pela manhã e o que eu recomendaria se você trabalha numa empresa fazer? Se você tem um tempinho, eu tenho um tempinho entre o meu horário de trabalho e o outro horário de trabalho. E o que que eu faço? Eu sou responsável, eu faço parte de um time que faz monitoria de pessoas. Ou seja, existe um suporte e a gente faz monitoria dessas pessoas. O que é monitoria? A monitoria é basicamente verificar se eles estão disponíveis para atender o cliente. Então, além disso, eu faço a parte de relatórios também. Então, para mim, é um trabalho um pouco mais leve. Ó, minha mão toda amarela de cúrcuma. É um trabalho bem mais leve do que eu estava acostumado antes, porque antes eu fazia qualidade de serviço. Então, a qualidade de serviço era bem mais puxada, eu tinha uma rotina mais pesadinha, assim, com mais frequências. Aqui eu não tenho tanta frequência, além de, né, dos que eu já tenho pra fazer, mas não é tão pesado assim, então é um trabalho mais fácil. Por um lado é bom, porque aí eu dou uma descansada, né, eu trabalho desde os 15 anos, então é bom dar uma descansada, mas por outro lado é ruim, porque a minha cabeça fica pensando em muitas outras coisas e não é bom, certo? Então eu chego aqui, eu tenho um tempo entre o meu horário, quase uma hora, entre o meu horário e o outro horário, então eu já dou uma olhada em todos os e-mails que eu tenho, e se você trabalha com Outlook, faz uma caixinha, uma pastinha, procura como fazer e-mails não lidos, porque aí você clica, e aí eles vão todos pra lá, e aí você consegue ver o que não tá lido, e você já dá uma limpa tudo. Além disso, uma outra dica pra quem trabalha com e-mail é, crie regra pra tudo. Se tem uma frequência de e-mails, sei lá, 5 e-mails por semana da mesma pessoa, já cria uma regra para essa pessoa e já cria uma pastinha. E aí você cria esse unread emails, né, que é não lidos e-mails. E aí fica muito mais fácil para você trabalhar na sua vida. Agora é horário do almoço. Tem uma companheira de almoço, Michelle, lá longe. Lá longe. É, eu já cortei todas as coisas, já fiz uma arte aqui para tirar a foto. Espero que dê certo. E vamos almoçar. Hoje temos mais verde do que tudo e temos o odiado tomate. Salada pronta. Tim. Então a salada tá pronta, vamos comer. Tchau! Então, Davi, plim! Viemos aqui num local chamado Marino. Marino. Fazer o quê? Marino. Comprinhas. Ah, comprinhas, tá. A gente vai, eu vou comprar alguns potes. Ui, tá muito escuro, o que passou? É, eu vou comprar alguns potes de salada. E é isso mesmo. E depois a gente vai no mercado, porque ele trouxe o carrinho da senhora. Opa, virou. Pra já? Ai. Oh. Pera bem, então a gente vai. Eu fiz alguma configuração aqui na câmera que eu não sei, ele tá meio escuro. Vou ter que dar uma olhada. Ou será que não? Ai, bem, tudo bem. Vamos ver. Vou tentar mostrar o mercado pra vocês. Não sei se dá certo. Ó, como que é aqui. É como se fosse um shopping, é um shopping, na verdade. Mas ele é um shopping menor. Então tem poucas lojas. E tem, às vezes, bastante promoção. E é mais longe da minha casa, mas é fácil chegar aqui. Com um ônibus você já chega. Então, tchau, né? Tchau. Ah. Olha os sorvetinhos. Ó, Media Expert é um local onde vende tudo de eletrônico. Onde entra? Olha, 80 watts essa aqui. Ai, a BCC dá um choque. Bluetooth, que louco, ó, Bluetooth. Cara, né? Ó, aqui é air fryer também. E essa seria o sonho de qualquer garota. Ok, vamos. Olha, a gente tá na TED agora. Ai, eu preciso de um. Ai, para instalar?
Bonito? Oni. Eres de plástico. Es de plástico. No, pero no quiero nada de vidrio. Yo quiero un... Hay acá no, mira. ¿Cuál? Uy, ¿qué es esto? Ah, y esto para poner make-up. Se limpia bien. Doce suote. Quiero unas cositas así, ¿sabes? No. Este es mejor. Brasileña. Tudo, e é tudo meio que baratinho, assim, R$5. Claro que se você for comprar tudo, você sai pobre. Ó, aqui, ó. Coisas pra bicicleta. Aí já mistura com umas coisas de... Ai, eu vou precisar disso mês que vem. Quanto custa? Ó, R$10, um negocinho de... pintar. Ai, eu vou precisar disso também. Será? Porque eu vou pintar um negócio, eu preciso colocar uma coisa no chão. Coisa... Ai, que fofinho esse. Ui. Ó, por exemplo, isso aqui no Brasil custaria uma fortuna, uns R$200. Aqui tá 75, tá uma fortuna, mas são todas as canetas que seu filho poderia utilizar. O que mais? Durex. Deixa eu ver, estojinho, sei lá. Ó, isso aqui inteiro custa R$10. Lembra quem faz faculdade, estuda, aqui é bem nice. Né? Sim. Davi fala espanhol, é da espanhol. Uhum. Vamos? Sim. Passamos para já? Ó, chocolates, Milka. Então, ó, uma Ana Maria dessas aqui, R$5. Ó, um Oreo, um pacote desse, R$9. Não, já leva disso, mejor porque tu já nos diste essa granola tão gigantesca. Já é suficiente. Ok, vamos? Vamos ao chá. Ok. Ay, ese óleo hipo. Por supuesto, como de espinaca. No, va a tocar comprar agua. Sí. Yo tengo agua. ¿Ah, sí? Ah, sí. También. Agora as compras do Davi, ó. Uma coisa dessa de ovo com 20 ovos, R$14, tamanho médio. E esse... Não sei. Que número será esse? Não sei. E esse mercado é gigante. Ó, é um mercado gigante. Mas não é tão grande assim. O Brasil tem maiores. Eu só tô acompanhando mesmo. Só vim pra comprar um pote. Ó, ele tá com aquele carrinho ali embaixo. Mas eu falei, coloca em cima. Porque em cima vai ser melhor. Hoje, se o vlog atrasar, culpa do Davi. Ele tá fazendo compra pra família inteira. 50 pessoas de compra. Que has comprado? Pepinitos. Falta o brócoli, vamos hacia arriba. Sou escravo dessa amizade. Tudo aqui custa a unidade R$4,44. E é um brócoli da Itália. É da Itália? Sim. Sí. E... Ai, você acabou a bateria. Você vai acabar a bateria, galera. Será que vai incomodar vocês muito? Se eu fizer isso aqui, vai, né? Bombas Marias.
Oi, pessoal, tudo bem? Tô com um cansaço, sabe? Fui com meu amigo Davi, que eu queria comprar um... Nossa, agora olhando é muito. Eu queria comprar um treco assim pra eu comer a salada, mas olhando agora... É muito, né? Então, assim, comprei isso daqui por mais ou menos uns R$8. E aí, eu também tava procurando uma coisinha assim, ó. Um adaptador pra eu passar as fotos do iPhone, os vídeos do iPhone pro computador, porque Apple, uma ridícula, faz tudo errado. Também comprei uma balancinha e comprei isso aqui pra tomar os meus coisas. Só que assim, acho que eu gastei uns R$100, uns 100 watt. Ah, tem que parar de falar 100 reais. 100 watt. Então, eu comprei a balancinha porque eu como uma coisa à noite, então eu tenho que pesar coisas pequenas. Ai, muito fofinha. Ela é da marca Day Useful Everyday. Tem uma marca? Não tem. Então é uma balancinha assim, ó. Que coisinha fofinha. Então, depois eu vou testar pra ver. Hoje eu tenho que comer. Já comprei minha janta ali. Comprei camarão. Posso comer à noite 150 gramas de proteína. Então, camarão pode. Tô meio azul, né? Ai, melhorou! Tá, vamos ver os próximos. Então, isso foi naquela loja que eu mostrei pra você com muitas coisas, tá? Agora, eu fui no mesmo mercado que eu comprei todas as coisas, porque eu tenho que comprar... Faltava três coisas. Faltava as amêndoas brasileiras, que acho que é a amêndoa do Pará, não sei que amêndoas são essas. Faltava rúcula e faltava o cinnamon, que é a canela, porque tinha acabado, então eu não tinha comprado, na verdade. Então, a canela eu comprei. Comprei esse camarãozinho pra fazer agora, ele tem 180 gramas, né? Então eu vou dividir ele na metade, vou fazer com uma batatinha. Eu como outro dia, né? Aí comprei, ao invés da pimenta, né? Comprei pimenta moída já pra eu não ficar moendo e me estressando. Comprei dois pacotes de rúcula. Comprei esses potes aqui, porque eu quero retirar todas aquelas sacolas e começar a colocar as coisas aqui. Então, pelo que eu entendi, eu posso colocar um papel toalha embaixo, a salada e outro papel, e aí ele conserva mais e não vai estragar. E comprei as Brazilian Nuts, que eu vou usar. Cara, isso aqui 10 watts cada uma. E comprei morangos, porque assim é mais fácil. Congelado, tá? Então é isso, essas foram as minhas comprinhas da noite. Como agora já é muito tarde, hoje é sexta-feira, meu terceiro dia, eu tô cansada! E eu ainda tenho que editar esse vídeo. Uma coisa que você pode fazer é se inscrever lá no meu Instagram, porque aí eu começo a postar as coisas por lá também, tá? Porque a partir de amanhã eu não sei o que eu vou fazer. Porque amanhã é sábado, não tem muito o que eu possa fazer, eu quero descansar. Talvez eu não vou gravar vlogs. Então vamos ver como que eu vou fazer. Se eu tiver alguma ideia, eu vou postar no Instagram. Então siga @emersonparanaguá, tá? Ok, vamos finalizar esse vídeo, agora são 10 horas, tenho aqui o meu suquinho, eu comprei um canudo de metal, lá, olha a bagunça, e é isso pessoal, muito obrigado por terem assistido mais um vídeo, hoje eu acho que foi um pouquinho mais longo, vamos ver o que vai acontecer amanhã, não sei se eu vou gravar, se eu vou tirar um dia de folga, mas pra isso... canal. Não é bom esse coisinho aqui, tem que ser mais grosso. Se inscreva no canal. Tá. Fiquem bem, um beijão. Tchau, tchau.